vai? Será que você pode me dar um sorriso enquanto se sacode? Olá, como vai? Será que você pode me dar um sorriso enquanto se sacode? Olá, como vai? E aí, crianças, sejam bem-vindos a mais um encontro da educação infantil. Eu me chamo Carol, sou professora de educação infantil. Estou aqui novamente nessa sala com um tapete de cidade, muitas casinhas para conversar com vocês. Eu vou fazer minha autodescrição. Eu sou morena, tenho cabelo preto cacheado, os olhos pretos. Hoje estou usando uma blusa de florzinha. Escura. E hoje eu não posso deixar de te contar uma coisa. Essa nossa aula é uma aula que vai ter uma atividade do projeto base. O projeto base, você já conhece, não é? São aquelas atividades que desenvolvem os nossos poderes, os nossos poderes especiais. E mais atividades do projeto base você vai encontrar no nosso material de educação infantil. Tá legal? Bom, para começar, eu gostaria de te fazer uma pergunta. Aí perto da sua casa, crianças, tem alguma pracinha? Ou então será que você já brincou em uma pracinha em algum lugar? Quem sabe perto da sua escola tem uma pracinha também? Bom, essa história hoje vai se passar numa pracinha e vai ser sobre uma pracinha. Eu trouxe aqui as casinhas e os comércios da minha cidade para a gente brincar de ouvir essa história sobre a pracinha, tá legal? E essa história ela vai ser inspirada nesse livro aqui que eu trouxe para vocês. Olha, dá uma olhada aqui comigo. Será que você conhece esse livro? O nome dele é O Dia em que a Pracinha Sumiu. Esse livro, quem escreveu, foi a Márcia Frazão. E quem ilustrou ele, que foi os desenhos, quem fez esses desenhos, foi a Mariana Massarani. O dia em que a pracinha sumiu. Conta essa história, que era uma vez, uma pracinha, onde as crianças gostavam muito de brincar, no escorrega, na gangorra, no balanço e brincar num campinho de futebol perto da pracinha. Até que um dia, quando as crianças chegaram para brincar na pracinha numa bela manhã. Oh, adivinha só? Foi um susto daqueles. A pracinha havia sumido. As crianças ficaram oh, muito assustadas e começaram a se perguntar. O que será que aconteceu com a pracinha? E foi aquela confusão. Onde será que a pracinha teria ido parar? Será que algum ladrão colocou a pracinha dentro de uma sacola e saiu correndo da polícia, fugindo e carregando a pracinha? Bom, as crianças ainda não conseguiram descobrir por que a pracinha tinha sumido. Então elas tiveram uma ideia. Foram andando até a casa da vovó Vitalina. A vovó Vitalina era uma vovó que morava na casinha de frente para a pracinha. A casa da vovó Vitalina era como se fosse um sítio. Ela tinha muitas árvores, tinha galinha, tinham animais e diziam por ali. Que a vovó Vitalina era uma bruxa. Sim, todo mundo por ali gostava de dizer que a vovó Vitalina era uma bruxa. Mas não era uma bruxa daquelas malvadas, não. Era uma bruxa boazinha, uma bruxa que fazia o bem. E aí então as crianças resolveram conversar com a vovó Vitalina. Foram lá na porta da casa da vovó e bateram na porta. Vovó Vitalina! Corre aqui, vovó. Descobrimos que a pracinha sumiu. A vovó também não acreditou naquilo que estava acontecendo. E ela se perguntou: como assim sumiu a pracinha? E as crianças estavam tristes, chateadas, chorando e lembrando dos momentos bons que haviam vivido naquela pracinha. A Maria se lembrou do dia que ela escorregou no escorrega pela primeira vez. O Rafael lembrou um dia que ele correu tanto na pracinha que caiu, ralou o joelho e saiu machucado. O Bernardo lembrou do dia que ele encontrou na pracinha um filhotinho de passarinho que havia caído no ninho. Pois é, as crianças tinham muitas memórias e muitas lembranças daquela pracinha e estavam chorando, tristes e chateadas. A vovó Vitalina não perdeu tempo. Naquela mesma hora, ela ligou para uma pessoa, ligou para outra pessoa, tentando descobrir o que havia acontecido. Foi então que a vovó Vitalina descobriu que a pracinha ia virar um edifício. Vocês acreditam? No lugar da pracinha iam construir um enorme prédio. Nossa, aí foi chororô para tudo que era lá. As crianças ficaram numa tristeza só. Bom, mas a vovó Italina, como uma boa bruxa, teve uma grande ideia. Ela trouxe para as crianças papel, canetinha, e tinta, e aí as crianças começaram a escrever cartazes para colocar lá na pracinha. Eles foram criando cartazes, desenhando e pintando. E olha só o cartazes que as crianças fizeram. Esse cartaz diz assim, ó, queremos a praça. E foram lá e colaram os cartazes no muro da pracinha. Cada criança fez o seu cartaz especial. Esse outro cartaz aqui que as crianças fizeram diz assim, ó: A pracinha é nossa. E colaram os cartazes lá no muro da pracinha. Assim, toda aquela comunidade e as pessoas que moravam perto da pracinha puderam entender que as crianças estavam tristes e chateadas. Pois é, os cartazes ficaram lá, as pessoas foram se juntando e se mobilizando para ter a pracinha de volta. E agora eu vou mostrar para vocês, aqui no nosso livro, o que foi que aconteceu depois que as crianças colaram os cartazes. Aí as pessoas daquela comunidade se juntaram, desenharam mais cartazes. E foi uma alegria, porque eles juntos conseguiram se reunir e fazer um movimento para trazer a pracinha de volta. E aí, olha que felicidade! A pracinha voltou. As autoridades desistiram de construir um prédio e construíram a pracinha de volta. No dia que a pracinha voltou e as crianças chegaram lá, nossa, foi um dia inteirinho de brincadeira. Bom, pessoal, as crianças ficaram felizes no final. Imagina só se a pracinha que tem aí perto da sua casa um dia desaparecesse. Já pensou como você ia se sentir? E agora, eu quero conversar com vocês sobre uma atividade do projeto base. O nome da atividade de hoje se chama Histórias com Sentimentos. É uma atividade onde a gente vai fazer uma reflexão sobre os sentimentos que os outros têm e sobre os nossos sentimentos também. Então vamos conversar hoje um pouquinho sobre o que será que aquelas crianças sentiram quando a pracinha sumiu e quando a pracinha voltou. Para fazer essa atividade, eu trouxe para vocês isso aqui, olha. São os emojis de carinha com sentimento. Tá, essa aqui é uma carinha que demonstra que sentimento você acha? É tristeza, não é? É aquele sentimento assim que não é muito legal. Bom, eu trouxe outra aqui. Essa aqui também é um pouco de tristeza. Essa carinha aqui, que sentimento você acha que é esse? Esse aqui é um sentimento de oh, surpresa quando a gente está assustado. Oh, levou um susto. E essa última aqui, que é esse sentimento? Um sentimento que demonstra felicidade, alegria. Então, vamos agora relembrar um pouquinho sobre a história da pracinha. Você imagina só. As crianças, quando chegaram para brincar e viram que não tinha mais pracinha, que a pracinha havia sumido. Que sentimento, sensação, emoção você aí de casa acha que as crianças sentiram? Chegou e. Foi esse sentimento aqui, olha. De surpresa! Nossa! A pracinha sumiu! Você já se sentiu assim alguma vez? Pode ser para uma coisa boa ou pode ser para uma coisa ruim. Às vezes a gente leva um susto com uma coisa boa. Por exemplo, quando ganha um presente. É um susto bom. Ou, por exemplo, quando leva um susto de alguém. É surpresa também, não é? Às vezes pode ser um sentimento bom, às vezes pode ser um sentimento ruim. Mas aí as crianças começaram a se lembrar das coisas boas que eles haviam vivido na pracinha e o coração foi ficando assim apertadinho. Que sentimento vocês acham que as crianças tiveram? Nessa hora será que eles ficaram felizes? Como será que as crianças ficaram? Eu acho que esse sentimento aqui, ó. Eu acho que as crianças ficaram um pouco chateadas, um pouco tristes quando lembraram dos momentos bons que haviam vivido. E pode ser esse outro aqui também, olha. Ficaram tão tristes, mas tão tristes, que começaram a chorar. Você já se sentiu assim alguma vez? Esse sentimento de tristeza, essa emoção? Que também, às vezes, pode até ser uma emoção boa, não é? Mas, geralmente, esse sentimento de tristeza não é muito bom. Quando foi que você se sentiu assim? Bom, a gente às vezes fica triste quando está com saudade de alguém. Quando lembra de uma coisa que não foi muito legal que a gente fez, ou quando alguém briga com a gente, a gente fica triste também. Mas tem um sentimento que as crianças tiveram quando eles chegaram lá e descobriram que a pracinha ia ser construída novamente. Que emoção e sentimento você acha que as crianças tiveram no final? Eu acho que foi essa emoção aqui, olha. Eles ficaram felizes, alegres. Bom, porque no final eles descobriram que a pracinha ia voltar. E aí o coração começou a bater muito forte, muito forte, muito forte, muito forte. E foi aquela alegria. Agora me conta, você já se sentiu assim? Já teve essa emoção de felicidade? Quando encontrou alguém que não via há um tempão e ficou muito feliz? Você já sentiu essa emoção de felicidade quando você ganhou um presente de alguém e ficou feliz também, além de surpreso? Ou a felicidade quando a gente ganha um jogo, quando a gente vai para a escola, a gente fica feliz. Bom, interessante a gente conversar sobre sentimentos, não acharam? E aí depois vocês podem refletir sobre esses sentimentos em casa também. Curtiram a história da pracinha hoje? Agora eu vou te convidar para a gente ir para a próxima atividade. Bora lá! Falando sério, pessoal, você acha mesmo que a pracinha cabe aqui dentro da sacola? Pensa bem, a pracinha é um espaço aberto, um espaço grande. E as crianças tiveram essa ideia? E aí, cabe dentro da sacola a pracinha? A pracinha eu acho que não, mas outros objetos cabem aqui dentro dessa sacola. E é aí que nós vamos fazer uma brincadeira. A brincadeira de descobrir o que tem dentro da sacola. Essa brincadeira você vai convidar alguém da sua casa para brincar com você, tá bom? E aí a outra pessoa vai esconder numa sacola algum objeto. E a sacola para brincadeira tem que ser assim: olha. Não pode ser uma sacola transparente, tá bom? Não pode aparecer na sacola o que tem lá dentro. E aí, eu trouxe uma sacola de pano, uma outra sacola de pano, e tem assim, olha, também de plástico, tá? Escura que não aparece o que tem. E aí, a outra pessoa que vai brincar com você vai escolher um objeto da sua casa. Qualquer objeto. Que seja macio, que seja duro, mas que caiba dentro dessa sacola. Vai colocar o objeto lá. E você vai pegar essa sacola e, através do tato, apertando, você vai tentar descobrir que objeto é esse que está dentro da sacola. Bom, esse daqui é bem fofinho. Não é muito grande. É levinho também, não é pesado, não. que será, hein? Fofinho, peludinho e bem levinho. Vamos descobrir? Dentro da minha sacola, olha, um ursinho, ou melhor, um coelhinho de pelúcia. <laughs> Deixa eu ver na minha outra sacola o que, que tem. Essa aqui é um objeto. Olha, tem uma ponta. Tem cerdas. Durinho. Eu acho que é uma escova de cabelo. Vamos descobrir? Opa. Acertei! Uma escova de cabelo. Vocês viram? São objetos diferentes, com formas diferentes, com funções diferentes também. Agora, o último objeto. Ele não é muito duro, mas também não é fofinho. Tem pernas. Deixa eu postar a sacola assim em volta para ver se você descobre. Ó. Parece que tem patinhas, olha. Eu acho que ou é um cavalo ou é Deixa eu ver. Um dinossauro de brinquedo. Bom, essa brincadeira você pode fazer com outras pessoas, colocando vários objetos e através do tato tentando descobrir o que tem dentro dessa cola. Hoje nós conversamos Sobre os nossos sentimentos. Também ouvimos a história da pracinha, onde a pracinha havia sumido. E depois brincamos de adivinhar o que tinha dentro dessa cola. Vocês brinquem, tirem fotos e não se esqueçam de compartilhar conosco na hashtag Multirio. Um beijo e até o próximo encontro. Tchau!